pessoal do Facilitando a Medicina, tudo bom com vocês? Eu sou Cleverson Delvec e a gente vai para mais uma aula referente à farmacologia. Então, se eu te ajudar de alguma forma e você quiser receber mais informações, se inscreve no canal e deixa o seu joinha e vamos ao que interessa. Hoje vamos fazer um resumão referente à farmacodinâmica, um resumão completo aí para você. Primeiro, o que é farmacodinâmica? Farmacodinâmica, em forma resumida, seria aquilo que o fármaco realiza no corpo, ou o que o fármaco faz com o corpo. E para não ficar aí meio vago, vamos falar também o que é farmacocinética. Farmacocinética é o contrário da farmacodinâmica, seria aquilo que o corpo faz com o fármaco, as reações do corpo frente ao fármaco. Então, voltando ao nosso conteúdo, farmacodinâmica é aquilo que o fármaco faz com o nosso corpo. Agora, para início de conversa, nós devemos saber que o alvo de um fármaco será os tecidos e as células, porque exatamente, especialmente na célula, existem os receptores. Esses receptores que seriam como uma tomada e ali o fio que vai se ligar na tomada. Porque ao se ligar o fio na tomada, eu ligo a lâmpada. Pensa comigo que você vai captar mais ou menos a ideia. O receptor vai ser a tomada. O fármaco vai ser o fio. Ligou ali, realiza a ação que eu necessito. Então é basicamente isso. Porém, existem fármacos que se ligam a esse receptor que está na membrana celular e acaba ativando esse receptor e vai ter uma ação excitatória. Beleza, tranquilo. Agora, existem fármacos que se ligam a esse receptor e ao invés de ativar o receptor, ele inativa o receptor. Agora, vem um conceito importante. Aqueles fármacos ou ligantes que se aderem ao receptor que está na membrana celular e ativa esse receptor, eles são chamados de agonistas. Agora, aqueles fármacos ou ligantes que se aderem ao receptor e inativa o receptor, eles são chamados de antagonistas. Então, em resumo para a gente não esquecer: um fármaco que se liga ao receptor celular e ativa esse receptor, tem uma ação excitatória, é um fármaco que agonista. O fármaco que se liga ao receptor e inativa o receptor, ou seja, tem uma ação inibitória, será um fármaco antagonista. Então entendemos essa parte introdutória. Porém, existem três tipos de agonistas, inicialmente, e três tipos de antagonistas. Vamos começar falando dos agonistas. Os fármacos agonistas, eles podem ser agonistas totais, agonistas parciais e agonista inverso. Vamos falar cada um deles. Primeiro, o agonista total. O agonista total seria aquele ligante ou aquele fármaco que se liga ao receptor e vai ativá-lo totalmente. O nome é sugestivo. Agonistas totais ligam ao receptor e ativam esse receptor em 100%. Tem um 100% de aproveitamento. Ele vai ser totalmente ativado. Por isso, agonistas totais. E agonistas parciais? O nome também é sugestivo. Por quê? Porque esse fármaco, esse ligante que se liga ao receptor, ele vai o quê? Ativar parcialmente o receptor. Ativá-lo pela metade. Poderíamos dar uma sugestão que ele ativa em 50% esse receptor. Então, os agonistas parciais são aqueles fármacos que se ligam ao receptor e vai ali ativá-lo parcialmente, 50%, por exemplo. Agora, os agonistas inversos, eu chamo a sua atenção para a gente não entrar em confusão aqui, porque os agonistas inversos, ele realmente é inverso. Porque ele faz o contrário do que um agonista faz. Lembra? O agonista se liga ao receptor e vai ativá-lo. Porém, o agonista inverso, ele é inverso. Ele se liga ao receptor e inativa esse receptor.
Então, guarda essa informação. Temos três tipos de agonistas, ligantes agonistas ou fármacos agonistas, que seria agonista total, agonista parcial e agonista inverso. Então, nós falamos dos agonistas e os antagonistas. Os antagonistas podem ser também de três tipos: o agonista competitivo, o agonista irreversível e o agonista alostérico. O agonista competitivo, como seria basicamente esse antagonista competitivo? O antagonista competitivo, nós temos o receptor. E nós sabemos que um receptor, ele tem um local de ligação. Veio um antagonista e se ligou a esse receptor e impediu que uma substância agonista se ligasse a esse receptor. Vou deixar mais claro para você. Nós temos o agonista e o antagonista, duas substâncias. Elas vão competir entre elas para ver quem vai se ligar a esse receptor. Se um antagonista se liga ao receptor, ele impede que uma substância agonista se ligue ao receptor e assim impedindo que esse receptor seja ativado. Agora, essa ligação do antagonista com o receptor é reversível. Por que reversível? Vamos dar mais um exemplo. Nós temos o receptor e temos o antagonista ligado a ele. Porém, aumentou-se a concentração de agonistas no meio. Então, quando eu aumento a concentração do agonista, esse antagonista se desliga do receptor e um agonista se liga a ele, e assim esse receptor será ativado. Então, é basicamente assim. Os antagonistas competitivos, existe uma competição para ver se um antagonista ou um agonista se liga ao receptor. E vai ser reversível porque determinada concentração, se eu aumento a concentração, eu vou determinar quem é que vai se ligar ao receptor. É simples assim. Agora, falamos dos antagonistas competitivos e os antagonistas irreversíveis. É basicamente parecido, porém existe um detalhe. Nos antagonistas irreversíveis, existe também uma competição praticamente ali. Porém, o antagonista, ele se liga a esse receptor e não se desliga mais, é irreversível. Por que irreversível? Porque eu posso aumentar o quanto eu quiser a concentração do agonista, que esse antagonista não sai mais do receptor. Por isso, antagonista irreversível. Então, nós falamos dos antagonistas competitivos, dos antagonistas irreversíveis e ainda existem os antagonistas alostéricos. Como seria isso? É muito fácil. Temos o receptor e esse receptor ele vai ter ali a ligação com o agonista. O agonista que a gente sabe que é capaz de ativar um receptor. Então estão ligados ali bonitinho o receptor com o agonista. Porém, existe o antagonista. Esse antagonista, ele não vai ligar no sítio de ligação do agonista. Ele se liga a outro local. E quando esse agonista se liga nesse outro local, ele acaba inativando a ação do agonista. Então ele vai, pode estar ligado ou não, esse agonista ao receptor, que ele vai se ligar a outro local e acaba inativando esse receptor de qualquer forma. Então nós falamos dos tipos de agonistas e dos tipos de antagonistas. Esses seriam os tipos de ligantes ou os tipos de fármacos que podem atuar sobre um receptor. Agora, também além dos ligantes, existem vários tipos de receptores e vamos falar de algum deles agora. Primeiro, existe o receptor iônico dependente de voltagem. Como seriam esses receptores iônicos? Os receptores iônicos, eles são chamados assim porque esses receptores estão na membrana celular e estarão ligados diretamente com canais iônicos dessa membrana celular ali, realmente na membrana externa dessa célula. E esse receptor, ao se ligar a um fármaco, o que vai acontecer é que automaticamente ele será ativado e vai acabar abrindo esses canais iônicos.
E nós sabemos que ao abrir um canal iônico, existe um fluxo de íons na membrana dessa célula. E ao ocorrer esse influxo de íons, vai trocar um potencial ali e ocorre a despolarização dessa célula. E aí ocorre um potencial que vai levar ou propagar esse potencial. Então, basicamente, é assim que funciona um receptor iônico dependente de voltagem. Nós temos ali o receptor que recebe um fármaco ou um ligante qualquer que ativa o receptor, e esse receptor ativado acaba abrindo canais iônicos que estão na membrana dessa célula, e assim ocorre um influxo desses íons e provocando a despolarização e a criação de um potencial. É basicamente isso que seria um receptor iônico dependente de voltagem. Esse é um tipo de receptor. Outro tipo de receptor são os canais iônicos ligados à proteína G. Então, existem ainda os receptores acoplados à proteína G, que são a maioria dos receptores do nosso corpo. Esses receptores acoplados à proteína G, eles vão estar formados por três subunidades: a subunidade alfa, beta e gama. Em especial, vamos falar da subunidade alfa, porque nela existe uma molécula aderida a ela, que é a molécula de GDP. Essa molécula de GDP, ela é importante por quê? Porque quando um fármaco ou um ligante se adere a esse receptor, essa subunidade alfa se descola das outras subunidades, porque a molécula de GDP recebe um fosfato e se transforma em GTP. E essa molécula de GTP faz exatamente essa subunidade alfa se descolar das outras subunidades e se ligar a uma molécula, a molécula de adenilato ciclasa. Essa adenilato ciclasa por si vai ativar segundos mensageiros esses que vão perpetuar esse potencial. Vai ser uma cascata ali de propagação de potencial. Entre os segundos mensageiros existe o AMP cíclico, existe também o diacilglicerol, o IP3. Então seria vários segundos mensageiros que teria a função de propagação do potencial. Agora, terminou a ação, essa molécula de GTP perde o fosfato, volta a ser GDP e a subunidade alfa volta a se ligar às outras subunidades beta e gama. Então, como a gente vê na imagem, é exatamente o que falamos. Os receptores acoplados à proteína G, eles exatamente vão ter ali as três subunidades, alfa, beta e gama, e a subunidade alfa vai estar ligada à molécula de GDP. Então, seria basicamente isso, os receptores acoplados à proteína G. Existem ainda os receptores acoplados a enzimas. Esses seriam considerados tirosinoquinasas, porque eles sofrem autofosforilação e, a partir dessa autofosforilação, eles promovem cascatas de reações. Essas cascatas de reações que vão perpetuar esse sinal. Um exemplo desse tipo de receptor seriam os receptores que se associam à insulina. Então, fica aí esse exemplo para você. E existem ainda os receptores intracelulares, ou também chamados de receptores nucleares. Eles que estariam dentro da célula. E aí vem uma coisa importante, porque se um receptor está dentro da célula, ele é intracelular, o fármaco ou ligante que necessita se ligar a esse receptor, ele precisa ser lipossolúvel. Por quê? Porque nós sabemos que a célula, ela apresenta o quê? Uma membrana de camada bilipídica, ali uma bicamada lipídica, que necessita ser atravessada para poder se ligar ao receptor. Então, quanto mais lipossolúvel, mais fácil esse fármaco atravessa a membrana celular para se ligar ao receptor. Ao se ligar a esse receptor, ele vai ativar o receptor e vai atuar diretamente sobre a cromatina. Olha a importância desse tipo de ligante de fármaco. Porque ao ativar ou atuar sobre essa cromatina, ele vai elevar a transcrição gênica. Então é basicamente isso.
que ocorre nesse receptor que estaria sendo intracelular ou também chamado de receptores nucleares. Então, nós falamos dos tipos de receptores, falamos dos tipos de ligantes. Agora, existe ainda um conceito que eu quero que você saiba, que é o conceito de eficácia e o conceito de potência. O que é eficácia de um modo bem simples? Eficácia é a capacidade de um fármaco de realizar uma ação, de realizar o seu efeito. É até meio muito fácil, né? Eficácia é saber se um fármaco funciona ou não funciona. É a capacidade dele de realizar um efeito. Agora, a potência. A potência é parecido com a eficácia, porém existe um detalhe. A potência seria a capacidade de um fármaco de determinar ou de realizar um efeito, porém em determinadas doses. Eu vou te dar um exemplo que vai deixar bem fácil para você entender melhor o que é potência. Nós temos um fármaco A e um fármaco B. Esse fármaco A eu administro à pessoa 1 miligrama. Esse 1 miligrama desse fármaco A vai ter uma eficácia, uma satisfação de 70%. A sua atuação é de 70% eficaz. Agora, eu tenho o fármaco B. Esse fármaco B, eu administro a mesma quantidade, 1 miligrama. Porém, ele tem ali uma eficácia, uma satisfação de ação de 30%. Qual dos fármacos é mais potente? O fármaco A ou o fármaco B? O fármaco A, porque na mesma quantidade que o fármaco B, ele tem 70% de aproveitamento. Então, o fármaco A é mais potente que o fármaco B. Então, relembrando, eficácia é a capacidade de um fármaco de realizar uma ação. E a potência é a capacidade de um fármaco de realizar uma ação em determinadas doses. É bem simples. Então, pessoal, com isso fizemos um pequeno resuminho referente à farmacodinâmica. Se eu te ajudei, deixa o seu joinha e se inscreve no canal. Valeu?